faz o passe lá do outro lado, tem domínio, finalização, que defesa de Juan Carneiro! Dominou e conseguiu fazer isso! Solta de novo! Trouxe para a perna direita, ele que está na lateral esquerda, é canhoto. Olha só que lindo passe e que domínio, né? Matou o zagueiro. Viu Matheus Souza, fez a finta, invadiu, usou o calcanhar, trabalhou com ele, olhou, calibrou, jogou na área, veio a cabeça, a bola vai embora. O Guarani faz uma campanha muito interessante fora de casa. São três vitórias. Reposição para Eliel. 45 segundo tempo no Morumbi. Passa pelo Éder, passa por todo mundo. Fazer o famoso Cucabol agora. E ele manda lá mesmo, ó. Manda lá dentro, ó. Aí o Eliel cobra quase dentro da pequena área. Falhou, olha o chute pra fora ali. Bom toque ali pro Pablo Diego. Atenção, o chute! Passa essa bola cruzada. Sexta-feira tem mais. Sexta-feira é a vez do Palmeiras. Eliel ganha no primeiro momento, faz o toque. Qualidade, a gente viu um ótimo jogo no Mineirão. E tá chegando outra vez o time do Guarani. O arremate pro gol nos braços do goleiro Fábio. Tentou dominar, a bola fácil, né? A bola mordeu o pé do Minho, escapuliu. E agora a jogada em velocidade ali. O Eliel gira. Santo André, Bruno Santos, no cruzamento da área tem desvio, e o Eliel se joga na bola e Mário girou, pro Paixão, fez a finta dentro da área, tira o perigo ali o Eliel. Cobrança da falta, olha aí, vai passando, tirou ali o Guarani, com quatro jogadores no campo de ataque contra cinco do Botafogo, o toque de lado, o Eliel bateu pra fora! Colocou no primeiro pau, toque de cabeça, ela passa direito. Chegada pela direita, linha. Eliel, dominou, Eliel, lindo lance, entrou na área ainda.
Tem o Índio ali pertinho, girou, tocou no Bidu. Eliel vai pro chão e sofre a falta. Mais uma oportunidade pro Guarani, pro Eliel. Tocou nas costas. Seis jogadores ali na área, ele levanta, olha o toque de cabeça. Escorou parcialmente, tem só... Avançou ali o Eliel. É pra ele. Rangel indo pra área. Fez o corta-luz. Briga pela posse de bola no meio. Guarani fica com ela ali. Do Carelli, no majestoso. Aí a posse de bola jogada ali o Bruno Silva. Andrigo, boa bola pra esquerda pra Eliel, faz a inversão. O passe pra Bruno Sávio. Estica bem demais lá do lado esquerdo pra Eliel, vem cruzamento. Bora no segundo pau, tentativa com a lança. CSA, tentativa dentro da área, Murilo Rangel, a balina dividida, o Eliel, né? Do jeito que ele gosta, linha de fundo, ganha, evita a saída, balançou, ganhou do Eliel, Eliel vem e tira. Novidade, vai botar mais um atacante pro Zé. Antecipação boa do Eliel. Lá vem Ramalhão. Caio Rangel tentou partir para cima da marcação. Eliel deu o bote preciso para... Recuperação do Eliel.